Fazer um antes e depois desse lavar. Ó, esse aqui, na verdade, é o durante. Aqui é o que vai sair, tá? Que é o projeto como estava. E agora a gente vai fazer toda a mudança. Tá com papel de parede de palha. Esses interruptores, eu gosto de trocar, tá vendo? Acho que vale a pena fazer uma pia nova mais bonita. Já deu diferença sem pia, sem espelho, né? Agora a gente vai começar a pintura, a gente vai fazer um efeito de tipo cimento queimar. Nossa, essa primeira camada que tava bem escurão ali, meu Deus do céu, acho que errou. Mas aqui já clareou agora, tá ficando bem bonito. Ainda nem tá pronto, mas já tá dando o efeito que a gente queria do Nossa, cimento, oh, que sabe? lindo que ficou. O espelho com a iluminação atrás deu um super charme. Essa cuba retinha, básica, bem minimalista, também ficou linda. O acabamento do cimento ficou maravilhoso, no meio o resultado, trocamos o interruptor. Ficou lindo, né? E aí, conta pra mim o que que você achou?